This is the end. Beautiful friend. Chega. Eu fiz essa brincadeirinha aí de colocar um trechinho, só um trechinho, né? Porque eu sei que não pode colocar muita música no YouTube, senão eles bloqueiam o vídeo por causa de direitos autorais. Se quando eles não bloqueiam, eles tiram o áudio, enfim. This is the end. É claro que o que eu vou falar aqui não é tão depressivo quanto essa música do The Doors, cantada pelo depressivo Jim Morrison. Eu acho que eu tô, pelo menos temporariamente, encerrando as atividades políticas do canal. Eu vou continuar colocando vídeos no canal, evidentemente, mas vou me dedicar mais às resenhas, a vídeos de outros temas, porque a política brasileira tá me enchendo muito saco. Não tô vendo muitas opções para frente. Tô ficando cansado com o excesso de extrema ignorância e burrice da população brasileira. Evidente que grande parte disso é decorrente do marxismo cultural. Agora, com ou sem marxismo cultural, parece que as pessoas não acordam, elas ficam num torpor absolutamente alucinante, elas não acordam, não despertam para a vida. Cada vez mais os políticos estão fudendo com a vida do brasileiro. O brasileiro não quer nem saber disso, ele está preocupado com o futebol, ele está preocupado com o BBB, ele está preocupado com a novela das oito. Então, assim, às vezes parece que a gente gasta tempo à toa falando, e o povo não está nem aí, deixa tudo estourar. Eu quero saber qual é o resultado do meu time no próximo jogo. Eu quero... Eu vou tomar cachaça hoje à noite, eu vou tomar cerveja, jogar truco. O brasileiro é meio que assim mesmo. É a manifestação que houve para a derrubada do PT, da Dilma, né, na verdade, do impeachment, foi nada mais, nada menos por conta da crise econômica que tirou os empregos das pessoas. Tirou os empregos, aumentou a inflação, o preço das coisas subiram no supermercado. Então você mexeu no povo, no bolso do povo brasileiro, pronto. O ponto mais sensível do corpo do brasileiro é o bolso. Então você pode enfiar uma beterraba inteira no rabo dele, que ele não vai nem gemer muito. Mas se você tirar R$5 do bolso dele, ele vai sair berrando. É mais ou menos isso. Então, se não fosse pela desgraça econômica que a Dilma levou ao Brasil, os brasileiros não teriam saído da rua para tirar a Dilma. Tanto é que já acabou esse movimento de rua. Quando tem algum protesto de rua em favor de Lava Jato, contra desarmamento, qualquer outro tipo de pauta, assim, vai gente pro protesto, mas é muito pouca gente. Agora o Congresso acabou de aprovar essa nova lei da imigração, ou seja, a gente está vendo o que, que é a facilitação da entrada de imigrantes de forma descontrolada, o que está fazendo com a Europa, França, Inglaterra, Alemanha, Bélgica, países da Escandinávia, todos eles sofrendo com terrorismo, com militantes radicais que estão entrando nos países, estão matando gente, explodindo bomba. A gente sabe que tudo isso é exatamente por conta dessa imigração, que junto com os imigrantes vem bandidos, vem terrorista, vem traficante, vem guerrilheiro, vem tudo quanto é tipo de lixo. E o que que faz o nosso Congresso? Aprova uma lei que, assim, permite que todos venham, todos, entrem todos, bandidos, guerrilheiros, traficantes, terroristas, venham, entrem todos, vocês têm direito a abrir conta, vocês têm direito a usar serviço público, vocês têm direito a se aposentar, quer dizer, a Previdência já está quebrada, precisa fazer reforma na Previdência, agora vão pôr mais gente pendurada na Previdência. Vocês podem fazer o que vocês quiserem, vocês podem criar partido político, ter militância, então, assim, pode vir o pessoal do ISIS aqui para o Brasil criar um político radical islâmico, um partido radical islâmico, está liberado, a legislação permite. Isso foi aprovado.
E a população tá preocupada com isso? Não, não está preocupada com isso. Qual é que é o problema? Nenhum. Daqui 20 anos aí vai ter o resultado do... Porque a Europa começou com essa entrada de imigrantes, não começou agora, começou muitos anos atrás, agora está vindo o resultado. Então, assim, tudo tem um tempo para germinar. Quando você coloca uma semente na terra, ela não vai dar uma árvore, uma planta no amanhã, nem a semana que vem. Vai demorar um tempo até virar uma árvore, uma planta e depois uma árvore. É a mesma coisa que as raízes, as sementes, na verdade, já foram plantadas com essa nova lei. Que provavelmente o Temer vai assinar, porque ele não vai vetar essa lei, porque o Temer faz parte de toda a estrutura aí. Está tudo corrompido, PT, PMDB, PSDB, está tudo perdido, corrompido, não tem muito o que fazer. A única solução que teria é primeiro fechar, arrancar todos esses caras que estão no Congresso, na presidência, no STF, limpar toda essa rataiada. Mas como é uma coisa que não vai acontecer, porque a população não vai se revoltar, a população não vai para as ruas para tirar o Congresso, para tirar o STF, para tirar o presidente. Agora a economia deu uma melhorada, vai. Tem alguns empregos aparecendo. O povo brasileiro já começa, não, deixa a política lá, vamos aqui assistir BBB. Quem que vai sair hoje? O que que vai acontecer? Quem ficou com quem? Quem não ficou com quem? Pronto, é isso. Tá tudo certo. E aí a gente fica aqui estressando e gastando tempo nosso e fazendo vídeo, explicando por que que isso acontece, por que que chegou, da onde vem, explicando a história. O povo está interessado o quê? Está interessado ali no rapaz ali de cabelo rosa, qual vai ser a próxima aposta, no outro lá que arrancou o dente ao vivo, vai arrancar um dente. Isso, é isso. É isso que o povo quer, né? Então, eu acho que se o povo quer o circo, que circo tem bastante por aí, a gente não precisa fazer. Já tem bastante gente fazendo circo, então fique com o circo. Agora, não reclamem depois, quando a bunda começar a doer. Porque vocês não fazem nada, vocês não se mexem para mexer, para tirar o que tem lá em cima, esses bandidos que tem lá em cima. Vocês não se mexem para tentarem aprender alguma coisa, para tentar, sei lá, crescer como ser humano, estudar, saber por que nós chegamos, onde chegamos. Não, ninguém se interessa. Então, assim, teve alguém que disse uma vez que você... Agora não sei exatamente, não lembro exatamente como é que é a frase, mas é mais ou menos assim. Você pode não se interessar pela política, você não, pode não se interessar pelo que acontece na política. Mas ela vai se interessar por você, porque tudo que acontece na sua vida está ligado diretamente à política. Então, eu não me interessa por política, não quero saber de política, tudo bem. Tudo que acontece na economia do país é decidido politicamente. Tudo que acontece na educação do seu filho é decidido na política. Tudo que acontece no... na sua cidade é decidido na política, tudo que acontece em tudo é decidido pela política. Ainda mais no Brasil, onde a política interfere em absolutamente tudo. Nós vivemos uma suposta democracia capitalista, mas, na verdade, o Estado regula tudo. O que que o Estado não regula? A única coisa que o Estado não regula é tráfico de drogas, porque não tá legalizado, mas logo vão legalizar também, até nisso eles vão cobrar imposto. Quer dizer, então... Eu acho que é isso aí. Eu ando meio estressado. Eu fico vendo as notícias para depois comentar aqui, tentando explicar de onde que vem o problema, por que que aconteceu isso, por que que aconteceu aquilo. Mas não dá eco, assim. Você vê que a coisa não dá eco. Eu vejo canais grandes, canais da Joyce, canais do Felipe Moura, do Terça Livre, outros canais nem tão grandes assim, Falando, e assim, tudo bem. Não acontece nada. As pessoas ficam lá gritando, palavra de ordem, é Lula 2018, Bolsonaro 2018, blá, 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 blá. O que que isso vai mudar politicamente? Pô,
importa quem você coloque lá em 2018, não importa. Se o sistema for o mesmo, se você tiver o mesmo Congresso, o mesmo STF, não importa quem você coloque lá. Ou o cara entra no sistema corrupto que já existe lá, ou ele vai ser tirado de lá. Essa mania brasileira de messianismo, né? Messias, vamos colocar o Messias, o Salvador da Pátria. Teve até uma novela, né, na Globo, muitos anos atrás, o Salvador da Pátria. Foi o Lima Duarte que fez. Eu até na época assisti até novela, Sassamutema, né? Pegaram um capial lá e botaram, né, para ser o Salvador da Pátria. Aqui fizeram a mesma coisa com o Lula, né? O Lula era o Salvador da Pátria. Agora descobriram, né, o que o Salvador da Pátria fez pela Pátria. Pela Pátria dele, né? Dele, do filho, do sobrinho, da família, do PT. Todos eles ficaram milionários. E o brasileiro, ó, brasileiro como sempre, né? O brasileiro como sempre. É a suruba Brasil. O povo brasileiro sempre participa da suruba Brasil junto com os políticos. E a parte que o brasileiro entra na suruba é sempre com o rabo. Mas parece que gosta, porque continua sempre reelegendo. Quantos anos está aí o Sarney? Quantos anos está aí o Renan Calheiros? O Aécio? O Jucá? O Cunha? O Lula? O Zé Dirceu? Quantos anos esses porra estão ali na política? Lobão? Quantos anos esses caras estão? Quando eles vão saindo, às vezes, eles nem chegam a sair, já bota filho, filha, neto, bisneto, trineto. Ou seja, vamos roubar aqui a vida inteira. A gente bota sempre alguém da família para continuar roubando. E o povo imbecil continua votando, continua reelegendo. Quer dizer, que porra que adianta ficar falando aqui se as pessoas continuam fazendo assim. As pessoas continuam absolutamente alienadas do processo. Não, parece que não acordam para a vida. Assim, 2 anos atrás, um processo de revolta popular para tirar a presidente, passou 2 anos, parece que já esqueceram quem cagou no Brasil, quem roubou o Brasil, assim, já esqueceram. Tem uma parte, não é bem assim, talvez ele não seja tão bandido assim, quem sabe. Então, cansa, viu? Cansa, velho, cansa. É melhor continuar falando de resenhas de livros, porque talvez durante um tempo talvez seja melhor isso. Quem sabe? Mais pra frente eu volte a falar de política. Pelo menos política nesse sentido que eu vinha falando. É claro que, como eu estudo ciência política, eu vou continuar falando de livros de ciência política, eu vou continuar falando de história, que você acaba pegando um pouco da política, mas não vou ficar comentando esses fatos do dia a dia, não. É tão enchendo o saco. Eu fico estressado, eu faço vídeo, e eu vejo não só pelos meus vídeos, que eu não sou um grande canal de YouTube, mas eu vejo até pelos vídeos dos canais grandes de YouTube, que assim, por mais que você diga, olha que maravilha, Joyce tem quase 500 mil seguidores. Ah, porra, é uma maravilha, é o maior canal do YouTube de política, tudo bem. Quem não tem 500, não chegou a 500 mil inscritos. Aí você tem os canais dos débeis mentais que ficam falando merda aqui, fazendo palhaçada, gritando, urrando, jogando no chão, arrancando dente. Tem, não sei lá, 10 milhões, 5 milhões, 7 milhões, 12 milhões, quer dizer. Essa porra que o povo quer ver. Então vejam essa merda. Vejam esse lixo e deixem o Brasil ir pro saco. Tá certo? Então é isso aí. Até uma próxima vez com resenhas a partir de agora. Vamos ver se eu consigo ficar longe desse lixo. Adiós.